agência do Correio aqui, ó. Centro de Unamar. Um dos primeiros mercados aqui, né? Posto de saúde aqui, esquema. Postinho de saúde. Beijo. Vamos falar do correio agora. Vamos correr aqui na mata. Tá uma vida ali, ó. Shoppingzinho aqui de Unamar, show de bola. Café de alimentação. Esse é o centro de Unamar. Ok? Aqui é o nosso paraíso. Sem igreja. Lado praia. Esse aqui é lado praia. Vou entrar agora na rua do DPO. Rua do DPO. Orlando Bragança. Essa é a rua Orlando Bragança. Outro TPO. Vou encerrar a filmagem aqui porque o sol tá de frente, ok? Show de bola? Beleza.